Hoje a gente está aqui para cantar uma música que a gente ama muito, que é Meu Barquinho. Solta o som, DJ! O vento balançou meu barquinho alto mar. O medo me cercou e quis me afogar. Mas então eu clamei ao filho de Davi. Ele me escutou, por isso estou aqui. O vento ele acalmou. Então, pessoal, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe. Muito obrigada!